E fala, rapaziada! Como é que vocês estão? Vocês estão bom? Porque eu tô bom demais, rapaziada! E bom, como vocês já viram aí na thumb do vídeo e no título do vídeo, no vídeo de hoje eu fiz um campeonato, galera. Um campeonato muito insano, só de 30 milhões, rapaziada. Só de pessoas pro players, galera. E tem pessoas, galera, com build meta nesse PVP. Tem pessoas com build de Kitsune, rapaziada, e tem até mesmo skills, galera. Tem apenas um skillzinho, né? Porque ninguém quer sofrer, né, galera, de jogar de skill contra pessoas de build meta, rapaziada. E é o seguinte, hoje, como vocês já viram, isso daqui é um campeonato, né, galera? E como é um campeonato, vai ser 1v1, galera. Uma pessoa contra uma pessoa. E olha isso daqui, galera. Eu tô com eles aqui agora, galera. Olha o tanto de pessoas. Só tem 20 milhões pra cima, galera. Tem 12 pessoas no total aqui. Eu estou aqui já com a roleta. Essa daqui é a roleta, galera. O nome deles já estão aqui. E esses aí é o emoji que eles escolheram, né, rapaziada? Então, beleza. E beleza, rapaziada. Já estou aqui, galera, com todos os participantes, galera, desse campeonato, rapaziada. E olha o tanto de Pirate King e o tanto de crew famosa aqui, galera, comigo. Temos aqui a The Killer of Ocean, galera. Temos a um Cactus aqui, galera. Temos a Moon Hunters. E a The Ocean, galera. Uma das crew mais... uma das melhores crews de PVP, né, rapaziada? Então, beleza. Vamos começar, galera, esse PVP que eu já tô ficando ansioso aqui, rapaziada. Ah, e eu esqueci de falar pra vocês, galera, que a premiação desse vídeo pra pessoa que ganhar, galera, em primeiro lugar, vai estar sendo o meu inventário de galera, de frutas inteiro, mano. Olha isso daqui. É muita coisa mesmo, rapaziada. Mas não tem nenhuma Dragon aqui, então depois eu vou estar tentando arrumar uma Dragon pra dar pro ganhador. E beleza, KG. Agora me diga o porquê que você tá aqui, meu mano. Mano, o que você vai fazer? Oi, meu nome é KGZ. Vim pra cá porque sou um absurdo como Skillet. Eita, rapaziada. Eita, o cara é um absurdo como Skillet. Eu já sei então que ele vai estar ganhando essa premiação, né, galera? Esquece, beleza então. Agora vem o próximo. E beleza, Matsu. O porquê que você veio pra cá e qual o seu nome? Meu nome é Roblox e eu vim porque Roblox é vida. É, beleza, beleza. Eu confio que você ganha, hein. Roblox é vida, galera. Ele falou uma palavra bem bonita, né. Roblox é vida, beleza então. Pode vir o próximo. E beleza, agora é o Draken. Por que que você veio pra cá, Draken? Vim aqui pelo Márcio. Sou o Draken, não, né. Vim aqui pra amassar eles e os outros boots. Ah, aí sim, veio aqui pra massa geral, então é isso, agora vem o próximo. Vamos lá, e agora o aposentado. Aposentado, por que que você veio pra cá? Ah, oba, sou o aposentado, vim pra tentar ganhar. Rapaz, aposentado, você veio pra tentar ganhar ou você veio pra ganhar, meu mano? E beleza, agora é o Rodonoa, por que que você veio pra cá, Rodonoa? Beleza. Bom, rapaziada, sou o Rodonoa e vim aqui para perder Bounty. É nóis. Ô, louco, ô, louco. Beleza, então. Se esse é seu foco, então pode vir o próximo. E beleza. Agora estamos aqui com o Murilex, um membro da Um Cactus. Por que que você veio pra cá, Murilex? Qual o seu objetivo? Rapaz, cachaço, você sabe o que que eu vim fazer aqui, né? Tá vendo esse cara ali? Vão ser tudo massacrado. Não vou ninguém vivo aqui. Quero só ver então, hein? Você deu a sua palavra. Quero ver você ganhando então, hein, Modulex. Duvido, duvido, tá, mano. Tô duvidando agora, tá? Tô duvidando. E beleza, agora estamos aqui com o Plínio Pinote, Plínio. Qual o seu objetivo aqui? Criança, tá vendo aquele Modulex ali, ó? Tá vendo? Ah, tô vendo. Acabou de sair daqui aquele ali. Meu foco é matar ele, nada demais. Ah, teu foco é matar ele. Mas tu tá ligado que é uma roleta, né? Tu tem que cair com ele na roleta, hein? É, vou tentar, fi. Então temos um inimigo aqui do Murilex. Ah, beleza, beleza então, vem o próximo. E beleza, agora estamos aqui com o Sonic, com uma skin bem diferenciada e com um combo que não é um meta, é um combo bem bom também. E aí, Sonic, pra que que você veio pra cá? Qual o seu objetivo? Eu vim aqui pra ensinar pra eles como é que se joga com a build que não é meta. Eita, rapaz, aí sim, mano. Quero só ver, mano. Eu confio que tu vai amassar esses metas user aí, credo. Que isso, tá então beleza. Ligado. Tá ligado, tá ligado. É isso, agora vem o próximo. E beleza, beleza. Agora estamos aqui com Mahoraga, um personagem de anime, né, rapaziada? Não sei de qual anime é, mas beleza, Mahoraga. Por que que você está aqui? Qual o seu objetivo? Opa, sou o Mahoraga e vim pra cá amassar esses boots.
Eita, eita! Chamou o povo de boot, hein, rapaziada? Que isso, que isso? Eu confio, Mahuraga. Vai lá, mano, vai lá. E agora vem o próximo. Eita, rapaziada! Agora é o Saulin X com seu Pirate King e com a sua Teocean. Esse daí eu acho que consegue, né, rapaziada? Cara da Teocean. Eita, eita, eita. Beleza, Saulin. Por que que você tá aqui? Qual o seu objetivo? Meu nome é Saulo e eu vim aqui pra ganhar. Eita, esse daí já foi bem específico, já foi ao ponto. Eu vim aqui pra ganhar, é isso, Saulin. E agora vamos para o último participante, Godzin, pode vir pra cá, meu mano. E beleza, agora vem o próximo. Eita, rapaziada, o cara já vem no drip, rapaziada. Olha isso, cara, oh, que isso, que isso. Ó, oh, ó, oh, agora é o Godzin, rapaziada. Que drip, mano, que drip. Vou até me afastar um pouco daqui. E pode falar, Godzin, por que que você veio pra cá? Qual o seu objetivo? Olá, tudo certo com vocês? Me chamo Godzin e vim amassar esses patos. Eita, Godzin, com a sua build meta aqui, vai amassar esses patos aqui, hein. Deixa eu ver aqui quantos patos tem aqui. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10 patos aqui pro Godzin tá amassando, beleza? E beleza, galera, agora acabamos com os participantes. E agora vamos lá para o PVP, o que vocês mais esperavam. Pode vir, tropa, pode vir. Eita, rapaziada, e o povo já vem. Que isso, beleza, então todo mundo pode aceitar meu aliado já aí, rapaziada. Aceitem meu aliado aí e bora tá girando a roleta já. E beleza, rapaziada, estamos aqui com a roleta já. E vamos ver quem vai ser os dois primeiros a se enfrentar. Nossa, galera, olha o tanto de nick aqui. Então beleza, vamos lá para o primeiro nick. Quem será, quem será, quem será? E o primeiro será o Godzin, rapaziada. O cara que falou que vai amassar todos esses patos. Será mesmo que ele vai amassar? Eu não sei, então beleza, bora lá. E o próximo será o... O próximo, galera, vai ser o aposentado, rapaziada. E o que, que vocês acham que vai estar ganhando essa luta? Comenta aí nos comentários. E beleza, galera, o primeiro PVP começou já. E o Inema tá como, rapaziada? Já tá rushando ali no Godzin. Que isso, o Inema já foi pego ali. Godzin já errou seu combo. Caraca, rapaziada, isso daqui tá insano. Eita, rapaziada, e o Inema já conseguiu, tá combando o Godzin aqui, e o Godzin ficou muito miado já, rapaziada. Que é isso? Inema aqui tá ansioso já pra matar o Godzin, tô vendo que ele tá com pressão já. E beleza, beleza, o Inema já conseguiu matar o Godzin aqui, e o ganhador dessa partida foi o Inema. Eita, olha, toma, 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 beleza, beleza, então vamos para o próximo round. Beleza, rapaziada, vamos para o próximo, os próximos jogadores. O próximo jogador vai estar sendo o Plínio, rapaziada. O Plínio vai estar jogando aqui a próxima. E o próximo será o Murilex, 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 Matsu. O Matsu contra o Plínio. Beleza, vamos lá. E beleza, galera, já estamos aqui com os jogadores, com o Matsu e com o Plínio. Os dois de aliado em 3, 2, 1 e pode começar... Pra quem não sabe, né, rapaziada, Matos que é um cara da antiga aí nas lives, né, rapaziada. E o Plínio aí, né, o Plínio também, Plínio é bom no PVP, hein. Vamos ver quem vai estar ganhando aqui, né, rapaziada. Eita, rapaziada, e o Plínio aqui já foi combado naquele speak, rapaziada. Plínio ficou muito miadinho, mas o Plínio conseguiu soltar um reverse aqui no Matos que não deu tanto dano, né. Mas é isso, rapaziada, vamos ver aqui quem vai estar ganhando. Tá, rapaziada, e eu acho que aqui o Plínio já vai de F. Eita, e o Plínio não morreu ainda, rapaziada. O Plínio ficou muito miado, mas, infelizmente, o Plínio foi à morte, rapaziada. E o Matsu conseguiu ganhar, hein. Matsu pra play, o que, que você tem a falar, Matsu? Falou que o Roblox é muito legal e Roblox é vida e tá ganhando, né. Legal, legal, legal. O que ele falou aqui? Roblox é vida, é isso, é isso. E beleza, galera, estamos com 7 nomes na roleta aqui. E vamos ver aqui quem vai ser os próximos a jogar. O próximo vai estar sendo o Roronoa. Roronoa versus quem será, hein? Beleza, Roronoa versus o Sonic, rapaziada. Roronoa de build meta contra o Sonic, que tá com uma build muito doida ali. E beleza, rapaziada, vamos lá. Os dois participantes já estão aqui na arena. O Sonic do lado direito e o Roronoa do lado esquerdo. Eu acho, né, rapaziada? Não sei agora. Beleza, mas podem começar.
Eita, rapaziada, que o build louca já foi combado aí, hein, rapaziada. Eita, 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 rapaziada. Que o Noronoa conseguiu se classificar e o build louca, infelizmente, foi desclassificado. Mas parabéns pela participação. Bora, rapaziada, e agora só temos mais 5 pessoas para competir. E eu creio que agora vai cair no Murilex e o Saulo. Beleza, caiu no Draken, né, minha... Falei tudo errado ali. Draken... Versus Saulo, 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 KGZLY, dois, ó, eu só vou falar uma coisa, o Draken podia pegar um Skilled, né? Beleza, rapaziada, agora teremos um combate, galera, de skill versus skill, rapaziada, Draken com seu skill versus o Lucas contra o seu skill também, Lucas não, o KG, né? Eita, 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 que o Draken já foi combado, ai meu Deus, será, vai Draken, eu confio, Draken, eu confio, vai, vai, isso é que eu vou até narrar esse PVP, porque senão esse PVP é insano, porque é skill versus skill, né? Eita, rapaziada. A minha narração é muito boa, eita, rapaziada. Não, mas a gente tem que pensar também, né? O KG, ele sempre tá jogando de skill. Já o Draken, ele tava de no skill. Não sei se ele tá treinando tanto de skill, então... Vai, KG! Eita, mas já acabou? Eita, rapaziada! E o grande ganhador, galera, dessa daqui foi o KG, galera. KG é muito insanamente insano. Draken, parabéns, né, Draken? Draken! Draken também, pô. O cara deixou de jogar de skill. Ele podia jogar de skill, que certeza que ele ganharia contra o KG, né? Mas... GG, o KG conseguiu ganhar, então KG, pode ir pro seu lugarzinho lá já, KG. E beleza, rapaziada, depois desse PVP insano de skills, eu vou estar fazendo agora uma das últimas roletadas, rapaziada. A penúltima roletada aqui vai ser Jamelão versus Murilex. Quer ver, quer ver, quer ver? Jamelão, Jamelão, beleza, caiu o Jamelão. E rapaziada, o Jamelão acabou de entrar nessa daqui, beleza? Só pra não ficar ímpar esse número. Porque senão eu teria que jogar e eu não quero mostrar minhas habilidades de super pro player. E beleza, Jamelão versus o... Saulo. E o Saulo já combou o Jamelão aqui. E o grande ganhador, né, galera? Foi o Saulo aqui representando a Teocen, né, rapaziada? É, Teocen contra os caras da Teocen Divisão 1. Não tem como mesmo, né, rapaziada? Mas beleza. Agora, os últimos dois, né, rapaziada? Será o Mahoraga e o Murilex aqui com essa skin aí muito. Nem vou falar o que, né? Só vou colocar aí na tela o que que é, né? Mas beleza, vamos lá, rapaziada. Murilex versus Mahoraga, que é o Igor. Vamos lá, pode começar já. 3, 2, 1, que comece os jogos. Igor com a sua Kitsune com apresentando aqui. Quem é um cactus, né, rapaziada? Um cactus representou aqui e mandou até um irisão aqui, rapaziada. Que isso? Um cactus... Eu quero ver um cactus versus Teocen, mano. Eu tô aqui pra ver esse PVP, né? Tô aqui pra ver esse PVP. Que beleza, rapaziada. Estamos aqui com o Matsu, o Saulin, Noronoa, aposentado, o KG e o Murilex, que foram os grandes ganhadores, né, rapaziada? 6 pessoas se classificaram e 6 pessoas, infelizmente, não ganharam, né, rapaziada? Mas agora nós teremos, que eu não falei pra vocês, nós teremos um incrível 2v2. Formem as suas duplas. E beleza, rapaziada, os players já formaram as suas duplas, mas agora vamos ver quem vai ser as duplas de cada um, né, rapaziada? A primeira dupla que eu tenho aqui é um Skilled e um build meta user, rapaziada. KG e aposentado. E pera aí, o que é aquilo ali na frente, rapaziada? Temos aqui um Cactus User, galera, e um Teocen User, galera, juntos. O que é isso? Deixa eu até tirar prints daqui, né, rapaziada? Mandar pro Sharkzinho, mandar pro Lucas Clashon, rapaziada. Tô brincando. Mas beleza, rapaziada. E agora vamos para a última dupla aqui, irá se enfrentar agora contra um Cactus e o Teocen ali, rapaziada. Que será o Matos aqui com a sua TTK pegando fogo. Ah, mas tu tá se achando aí, né, Matos? Mas eu também tenho. Eu peguei primeiro, tá? É isso que vale, eu peguei primeiro. E o Roronoa aqui, rapaziada, junto com o Matos, que irá enfrentar o Murilex e o Saulo. Mas beleza, rapaziada, então vamos começar esse X1 aqui épico.
Mas antes de tudo, o carinha da Teocean, o Saulo, foi mal, esqueci o nome, Saulo. Aceita meu aliado aí, deixa eu colocar aqui, / youtuber. E beleza, rapaziada, podem começar esse x1 insano, rapaziada. Saulo Murilex versus Matsu e Dodonoa. Quem será que vai estar ganhando, rapaziada? Nossa, rapaziada, nossa. Que x1 épico isso daqui, hein? Dodonoa já foi combado ali, já tomou um combinho ali, mas beleza, Murilex tá muito miado já. E os caras têm que fazer um plano, né, rapaziada? Eles têm que fazer plano, porque se eles não se juntarem pra matar um apenas, os caras não vai conseguir, né, rapaziada? Eles têm que focarem no pior, depois no melhor. É uma dica, hein? Vou focar no melhor primeiro. Meu, rapaziada, eu tô ficando cego com esse PVP aqui. E eita. Matsu ficou muito meado aqui pelo Saulo, rapaziada. E ele tá ali, ó. Ó, o Dodonoa. Não sabe nem o que tá fazendo ali. Eita. Isso tá muito insano, rapaziada. Matsu tá muito miado mesmo, rapaziada. E pelo que eu tô vendo, o Saulo não tá tentando focar no Dodonoa. Ele tá tentando focar no Matsu, que tá miado. Os dois tá tentando focar no Matsu, né? Eita, rapaziada, e os dois se juntaram contra o Matsu, rapaziada. E o Dodonoa agora tá perdido aqui, rapaziada. Não tá sabendo o que faz aqui, ó. Dodonoa também já foi combado aqui. Os caras não vai deixar o Dodonoa impune. Eita, Dodonoa sabe ativar aqui, isso que importa, né? Vixe, tomou duas. Ixi, o cara tá tomando logo duas Soul Glitter. Eita, Dodonoa tá lagadinho pelo visto, rapaz. Mas, rapaziada, infelizmente, né, Dodonoa, depois de muito tempo, morreu aqui, rapaziada. E os grandes vitoriosos, rapaziada, foi o Murilex e o Saulo, rapaziada. Que dupla bonita, né, rapaziada. Teocean e um cara que não tem jeito, galera. Os cara arrebenta, mano. Mas, beleza, agora teremos o Skilled, né, rapaziada. E o aposentado contra o Teocean e o Uncas. Vou chamar eles assim: Murilex e Saulo versus KG e o aposentado. Tipo assim, cachorro. Skilled e o aposentado contra Murilex e Saulo. Podem começar esse PVP. Dois build meta users versus um build meta user e um Skilled, né, rapaziada? Eita. Pelo que eu tô vendo, eles estão focando no Skilled, né, galera? Porque Skilled é mais fácil de matar, eu acho, né? E beleza. O Skilled, infelizmente, não tinha mesmo o que fazer por conta do seu skill, né, rapaziada? E foi DF. Mas o aposentado até que tá do dano, né, rapaziada? Tá do dano. Nossa, até me enrolei tudo aqui. Mas beleza. Murilex e Saulo ganharam essa daqui como a outra, né, rapaziada? E os caras tão insano, rapaziada. Os caras tão insano aqui. Mas beleza, galera. Agora, como só falta eles dois, galera, pra ver quem vai ser o grande ganhador, nós teremos, galera, uma final. Como funcionará essa final? Rapaziada, mas pra felicidade deles, rapaziada, eles vão estar se enfrentando, rapaziada. Teocean versus Oncactus. Coloca aqui, ó. Aqui o símbolo da Oncactus e aqui o símbolo da Teocean. E um versus aqui no lado, ó. Quem que será o grande ganhador, galera, disso daqui? Mas, galera, eles não vão estar podendo usar a build tão sonhada deles, rapaziada. A buildzinha meta. Vocês não vão poder. Pode largar essa build meta. Pode largar. Pode estar pegando uma build boa, uma build louca aí. É o seguinte, galera. Eles vão estar tendo que pegar uma build louca, rapaziada, e largar a buildzinha meta deles aí. E beleza, galera. Agora vamos ver aqui, galera, a build dos dois. Murilex com o seu Sanguinart, a sua Humble, a sua Dark Blade e a sua Soul Guitar. Uma build bem boa, hein, Murilex. Uma build um pouquinho Skilled só por conta da Dark Blade e da Humble. E agora o Saulo aqui da Teocean com o seu Sanguinart, a sua Humblezinha, a sua Bud Sword e a sua Soul Guitar. É, Saulo, não pode usar o bug, beleza? Só se você não souber, né? Mas é isso, build muito boa. Usa isso não. É, não pode usar mesmo, né? Não pode fazer isso, dá vergonha pra Teocean, né? Usa bug. Os caras da Teocean não usa bug, não. Então, beleza. 3, 2, 1 e pode começar. Murilex versus Saulo. FT3. Aí, rapaziada. Pro povo que não é 30 meme, galera, e quiser participar desse sorteio, você não precisa ter habilidade, galera, quase. Tem que ser bom, né? Tem que ser bom. Óbvio, tem que ser bom. Um pouquinho, pelo menos, de habilidade. Mas é só ter 30 M, rapaziada. Que você já tem bastante. Bem mais chance do que participar. Tipo,
Teve um monte de pessoa que queria participar, mas não participou. Por quê? Porque não era 30M, né, rapaziada? Então é por isso que vocês têm que pegar 30M rápido. Até porque o update tá chegando, né? Não sabemos o que vai ter com os 30M que... Bah, sei, né? Se vai complicar mais de pegar 30M, se vai ser maior bounty. E o que, que é isso? Murilex acabou com o Saulo, rapaziada. Mas beleza, Murilex 1, Saulo 0 e beleza. Vamos lá, bora, bora, Saulo. Se quiser mudar build, pode mudar, se não quiser, continua assim mesmo. 3, 2, 1 e go, começa. Quem que será que vai ganhar, hein? Eita, eita, eita. Rapaz, mano. Saulo pegou agora. Eita, galera! O Saulo conseguiu levar essa daqui, galera. E agora temos o resultado, galera. De 1 a 1, galera. Saulo com seus 1 ponto. E um Cactus com 1 ponto também. E Murilex, na real, né, rapaziada? Caraca, galera. Vamos ver aqui qual que é o crew que vai representar, né, galera? Eita, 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 eita. Murilex conseguiu combater ele. E que é isso? E, nossa, Murilex podia muito ter matado. Ah, não, ele não podia não, ele tava sem ataque. Mas beleza, beleza. Saulo ficou muito miado, hein. Cara, o Murilex falou, galera, que ele ia tá representando. Ele ia tá ganhando. Realmente ele representou muito. Tá representando aqui, tá jogando muito bem. E chegou na final da final, né, rapaziada. E eu nem lembro mais o que o Saulo falou, mas eu vou estar vendo depois. E beleza, beleza. Murilex ficou muito miado, mas beleza. Agora o Murilex pode fazer tudo. Se ele tivesse combado direito, ele conseguiria. Mas beleza. E é F, galera. O grande ganhador, galera, dessa batalha, galera, de PVP, rapaziada, desse campeonato, galera, foi o Saulin, parabéns, meu mano, mereceu. Theocean, não foi dessa vez que é um Cactus ganhou, mas parabéns aos jogadores, jogaram muito. Mas Saulin, né, parabéns, Saulin, parabéns. Todo mundo, galera, falando parabéns para o Saulin, né, galera, que o cara jogou muito, rapaziada. Bora lá, rapaziada, agora chegou a hora de tá pagando o Saulin, né, com todas as minhas frutas. Eu vou tá dando primeiro a mais barata, né, a Buda pra ele. Você quer a Sound? Você quer a Sound? Ah, não, ele já tem tudo. As Fênix, ele não quer as Fênix. Uma estrondozinha aqui, né? Uma pata aqui, ele já tem todas as patas. Nevasca aqui, ele já tem também. Graft já tem. Uma multi aqui, ele não tem. Beleza. Vamos lá, Saulin. Aqui. Primeiro pagamento aqui do Saulin. Já estamos fazendo. E beleza, rapaziada, terminamos o nosso campeonato, galera. Mano, esse campeonato foi muito insano, rapaziada. Mas bom, se você aí de casa quer participar de campeonatos como esses e de sorteios, galera, fazendo frutas até permanentes, rapaziada, entra no meu grupo do Discord, vai estar aí no comentário fixado e na descrição do vídeo, rapaziada. Entra lá que vai rolar muita coisa boa. Estamos rumos a 400 pessoas, entra lá. Tamo junto, rapaziada, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Falou, fui e tchau! Tchau!